The Amazon rainforest is considered the lungs of the earth, supplying oxygen, but perhaps it is also its heart, pumping wind and water around the planet. New scientific work shows how forests, sweating out water, provide the rain they need. Brazil's water cycle depends on the Amazon. With forest loss and degradation dramatically speeding up, the Amazon biome may have already reached a point of no return, with devastating consequences for the whole planet. We have many places in the Amazon today that it's a savanna, it's no longer a forest. It's already happening. It's already being degraded by deforestation, fire, and climate. The Amazon is producing its own climate, favorable climate. When you deforest, you lose that service. Antonio Nobre is referring to the studies of the Russian theoretical physicists Anastasia Makarieva and Viktor Gorshkov, who explained how moisture is transported from oceans to land and the precise role of vegetation in this process. A Amazônia, ela não é, como muitas das vezes se diz, o pulmão do mundo. Ela é um dos ar-condicionados do mundo, que ajuda a arrefecer um pouco o aquecimento global. Ela é uma produtora de água. Ela é um motor que distribui água para todo o sul do continente. São os famosos rios voadores, hoje cientificamente comprovados. Daí a importância que a Amazônia tem para o Brasil e para o mundo. Evaporation and transpiration over the forest are stronger than evaporation over the sea. Rainforests act like huge atmospheric pumps, sucking in oceanic moisture, which condensates into massive volumes of vapor, the so-called flying rivers. Winds carry these moisture streams towards the Andes, where they bounce back, reaching the south of Brazil, Paraguay, Uruguay, and Argentina. The flying rivers imply that the moisture carried through the atmosphere to Central South America is maintained and pumped by the Amazon. The Amazon, because it's giving off so much water vapor, it's very cool, cooler than the tropical Atlantic, where the trade winds come from and enter South America. This is a paradox, because a hot surface has low pressure over it. A cold surface has high pressure over it. Wind blows always from the high pressure to the low pressure. So here comes the trade winds from the Atlantic and enter in the Amazon, hot Atlantic entering the cool Amazon, against the pressure gradient. How can that be? The water vapor, when it emerges from the forest, it harvests heat. That's why it cools down the surface. The water vapor is moving up in the atmosphere. When it condensates, there is a reduction. So when this vapor disappears, the pressure lowers down. According to this model, the so-called biotic pump, intact rainforests make their own weather. They not only evaporate water droplets, but also suck in humid air masses from the oceans. How does the rainforest's biosphere respond to global warming? How does it interact with the atmosphere? North of Manaus, in the middle of untouched woods, those complex physical and chemical processes are studied by Brazilian and German scientists on top of the Ato, the Amazon Tall Tower of Observation. Uns hilft es sehr, dass wir einen Turm haben, der weit über den Wald hinausgeht, weil wir so den Regenwald als ganzes System viel besser verstehen können. Wir nehmen hier deutlich wahr, dass die Zusammensetzung der Luft, wenn es viel regnet, anders ist, als wenn es weniger regnet. Wir sehen, dass wir andere Wolkentypen haben. Wir sehen, dass die Wolkenuntergrenze sich in anderen Höhen befindet. Und ein anderer großer, interessanter Punkt für uns sind die Emissionen der Bäume, der Blattoberflächen. Aus den Bäumen strömen viele verschiedene Gase raus. Und diese Emissionen aus den Blattoberflächen, diese Gase, treffen in der Luft auf andere Gase
Und nach dem Zusammentreffen bilden sich Partikel, Partikel im Prinzip aus Gasen. Und diese Partikel sind die Ursprünge, an denen sich Wolkentröpfchen bilden. Das bedeutet auf den Punkt gebracht, dass der Amazonas seinen eigenen Regen bis zu einer gewissen Stärke produzieren kann, indem er seine Emissionen aus den Blattoberflächen kontrolliert. Und deshalb haben wir einen Kontinenten, der in großen Teilen fruchtbar und regenreich ist. Hier an der Atlas-Seite sind wir in der Mitte von ungestörtem Regenwald. Und was für uns sehr erschreckend war, war, dass wir gesehen haben, dass auch hier in der regenärmeren Zeit sehr, sehr hohe Luftverschmutzung feststellbar sind. Luftverschmutzungen, die schwerer sind als in manchen europäischen Großstädten. Jedes Jahr verschwinden Tausende an Quadratkilometern Regenwald. Und das nehmen wir auch über mehrere hundert Kilometer Transport hier wahr. Was passiert eigentlich mit den Bestandteilen in der Atmosphäre, wenn wir Feuer in der Nähe, in der Ferne haben? Wie stark sind die Verschmutzungen? Wie gefährlich können dann auch die Verschmutzungen von Belastungen, beispielsweise durch Ozon, für den Wald hier sein, der erstmal direkt gar nicht in Brand gesetzt wird? Das bedeutet also, wenn in vielen hundert Kilometern Entfernung Wald abgeholzt wird, dann können wir hier Verschmutzungen feststellen, die bei Pflanzen Schäden hervorrufen können. Whoever has known the Amazon before, like me, when I went in the 80s to the Amazon, to make a fire, a campfire in the forest, it's very, very difficult because everything is wet. We used to say that Amazon had two seasons, the wet season and the wetter season. That was the situation, no longer. Now the forest dries considerably during the dry season. Brasilien spielt als großes Flächenland mit vielen Einwohnern natürlich eine ganz herausgehobene Rolle bei der Erreichung der weltweiten Klimaziele, insbesondere wegen der großen Waldflächen, den Amazonasraum. Dieser einzigartige Großraum, der weltweit eine sehr, sehr große Rolle spielt beim Erhalt des Weltklimas. Und das ist auch unsere Motivation für die deutsche Bundesregierung und hier für dieses Haus, das Bundesministerium für wirtschaftliche Zusammenarbeit und Entwicklung, massiv zu investieren, unsere Partner zu unterstützen bei der Erreichung der Ziele, die sie sich selbst gesetzt haben. Quando a gente termina, se eu cortar aqui embaixo rápido, tem que cortar aqui em cima do jeito, porque se eu demorar aqui, quando eu terminar de cortar aqui, a água já sumiu. Quando a gente anda na mata aqui, e a gente está com muita sede, e geralmente se pó tem água. Ó. É? Essa água é muito boa. Aqui quase nós todos que andamos na mata aqui a gente toma a água desse cipó aqui. The forest dries during the dry season because of fires. Fires produce smoke and soot, so the clouds start forming with too many small droplets who do not coalesce to produce rain. So they start falling a little bit and evaporate again. So the forest spends sometimes months, 2 months without any rain. So it becomes so dry, it catches fire. The Brazilian Institute for Space Research in São José dos Campos is monitoring the Amazon rainforest using satellite images. INPE tracks deforestation and forest fires in real time and informs the authorities on illegal slash and burn. The scientists welcome school children who are interested in their work. Você reconhece onde é isso, né? No norte do Brasil. Estão vendo um monte de pontinhos coloridos naquele mapa? Então, tudo aquilo são as queimadas que os satélites detectaram nas últimas 48 horas. Tudo isso são as queimadas que foram detectadas, né? Queimadas como essas que vocês estão vendo aqui, e que acabam afetando toda a vegetação, vão destruindo a mata, né?
Here at IMPE, we developed the techniques, the procedures to detect fires and monitor deforestation. So it's a very technical job. And I would say that the difficulty today is not technical anymore. We know precisely what is being deforested, where, when, and by whom. So all the technical needs related to this problem were solved. What remains to be fixed is the political will to stop deforestation and forest fires in Brazil. Agriculture is the leading driver of deforestation. The powerful agribusiness lobby within the Congress, known as Ruralistas, is gearing up for action. The resulting loss of forest ecosystem services, such as climate and water regulation, in turn threatens the country's supply of agricultural products. A ciência já provou que, para a manutenção do ciclo hídrico, do regime de chuvas no Brasil, é fundamental proteger as florestas e outros biomas, como, por exemplo, o Cerrado. No entanto, infelizmente, uma parte dos grandes proprietários rurais brasileiros parece ainda não ter entendido isso e continuam pensando e querendo desmatar como se as florestas fossem desnecessárias. O que me espanta, o que me chama a atenção, é que parece que eles não entendem que para a própria manutenção da atividade deles, a agricultura, é fundamental ter água. E para ter água, é fundamental ter floresta. Esse é o dilema que a gente vive hoje em dia no Brasil. A última grande chuva em Brasília foi há 5 meses. Difícil acreditar que a cidade ao redor desse imenso lago vive a maior escassez de água de seus 57 anos de história. Muda para ver se ameniza um pouco a crise que impôs um racionamento de um dia por semana sem uma gota nas torneiras. A CAESB já foi autorizada a ampliar o racionamento que começou em janeiro para 2 dias por semana. The level of Brasília's main reservoir was down to 5%. Essa crise hídrica é a maior crise hídrica da história de Brasília, dos últimos 50 anos. Ela afeta muito as pessoas e afeta o comércio, gera desemprego. 80% das atividades econômicas dependem da água. A barragem aqui, ela está hoje, está com menos de 15% do reservatório completo. E há 3 anos atrás ela estava vertendo. Se você olhar ali, aquela área que está meio verde ali, a água estava descendo como se fosse uma cachoeira. Quem mais está sendo afetado, infelizmente, é o produtor rural. Principalmente nessa bacia hidrográfica, que é a bacia do Descoberto, eles estão tendo que parar de irrigar. E parar de irrigar significa parar de produzir alimento. Parar de produzir alimento também significa desemprego, também significa, inclusive, aumento no preço dos alimentos. Aquela marca lá, onde o concreto começa a aparecer, ali é onde verte. Olha, a gente, nesses últimos 3 anos aqui no DF, nós enfrentamos uma seca muito grande. O índice pluviométrico caiu bastante. Além disso, a gente tem o uso e ocupação do solo aqui no Planalto Central, especialmente no Distrito Federal, tem causado um impacto muito grande nas nossas acenas. E isso tudo contribui para que a afluência no reservatório esteja ficando cada vez menor. Dieser Druck auf die Waldflächen in Brasilien hängt leider Gottes auch sehr stark mit unserem eigenen Konsum zusammen. Es findet immer noch Entwaldung statt, um Rindfleisch zu produzieren, sowohl für den heimischen Markt in Brasilien, aber auch für den Export nach Deutschland, nach Europa. Ein Großteil der Futtermittelindustrie in Europa basiert auf der Produktion von Soja in Brasilien. Auch wir müssen umdenken, um hinzukommen zu einer ökologischeren Landwirtschaft. A Amazônia, ela já perdeu cerca de 19% da sua formação original. Nós podemos observar nesse mapa que essas áreas em vermelho, bem na borda da Amazônia, são as áreas que já foram desmatadas. E essa parte bem na borda forma o que a gente chama de arco do desmatamento. Então esse arco, ele tende a aumentar e fazer pressão para as áreas que ainda têm floresta. Satellite images show how fast the forest has changed over the last 30 years around the protected area of the Xingu people. A gente tem aqui o Parque do Xingu, que é uma área protegida bem grande,
no estado do Mato Grosso, e aonde tem o Parque do Xingu tem floresta, e fora a área já sofreu um grande desmatamento. Algo muito comum que a gente observa na Amazônia é o chamado desmatamento no formato de espinha de peixe. Então esse desmatamento ele vai avançando para os lados em pedacinhos e a gente tem algo parecido com espinha de peixe, até sair de uma espinha de peixe e virar algo totalmente vermelho, como a gente vê aqui, por exemplo. Então podemos observar ano a ano o crescimento, a expansão da cidade do outro lado de Manaus. The bridge was built across the Rio Negro at its most narrow point and linked the cities of Manaus and Iranduba. After it was opened in 2011, intense construction activities started. The bridge was initiated as part of the program for accelerating growth, a program for economic development. Tem uma estrada aqui que liga Manaus a Porto Velho, que é a BR-319, que ela não foi asfaltada ainda, mas existem planos para asfaltá-la, e uma vez que isso aconteça, a gente corre o risco de ter o mesmo resultado do que a BR-163. Por que que ainda ocorre desmatamento? Na Amazônia, hoje, existem e moram 25 milhões de pessoas. Como nós vamos garantir a melhoria da qualidade de vida dessas pessoas, já que elas não podem usar 80% da sua propriedade? Eu tenho a resposta. Valorizar os serviços florestais. Payments for ecosystem services was an idea launched by the Secretary of the Environment in the Extrema municipality. It's part of the Cantareira system that provides 50% of total water supply to the Great São Paulo area, to 20 million people. Esse trabalho de Extrema iniciou em 1995. Há 22 anos atrás, quando a gente começou a fazer algumas intervenções em propriedades, buscando propriedades rurais para fazer o que a gente está propondo agora mesmo, né? Recuperar nascentes, recompor a floresta nas beiras dos rios, plantar os topos de morro. Só que a gente tinha muita dificuldade de convencimento dos agricultores. Então nós entendemos naquela época que um fator econômico, um incentivo econômico para os agricultores seria um fator que a gente ajudaria na mobilização e no convencimento desses agricultores para poder adequar ambientalmente as suas propriedades rurais. E o projeto foi se expandindo e hoje nós temos mais de 200 propriedades aqui no município de Extrema. O projeto foi ganhando prêmios, né? Nós ganhamos visibilidade em diversos órgãos de imprensa no Brasil e fora do Brasil também. E outros municípios se interessaram nessa mesma proposta e é o que nós estamos levando agora para 284 municípios nessa região da Serra da Mantiqueira, né, que corresponde a uma área de 100 mil quilômetros quadrados, essa região dos 284 municípios, que tem como meta restaurar 1 milhão e 200 mil hectares, que corresponde a 10% da meta brasileira no INDC, né, no protocolo assumido na Conferência de Paris, né, a COP21. The restoration of wildlands in Brazil's Atlantic Coastal Forest, a region known for its rich biodiversity, is a major task. It once stretched up and down the coastline, less than a tenth remains. Today, all landowners must provide information about the use of their land. 20% must remain intact or be reforested. In the Amazon region, 80%, still far too little. Activists want desmatamento zero, no deforestation at all, and reforestation.
Agroforestry methods help achieve these goals. And when I first got here, there was nothing, there's no trees at all. Just grass and lots of rocks. The corn that I used to plant would grow this tall, wouldn't produce at all. Very poor soils, degraded soils. And so I started working with plants, trying to discover plants that would grow here and that would produce a lot of biomass and help recover the soils without too much effort. Planting water means this. It means when you look inside the plant, what do you find? This is dropping water. It's actually literally producing water. See the water coming out of there? This is a cactus. It's called pear cactus in English. If you take some of these, you do this, well, suddenly you have water on the ground. So agroforestry, I think, is one of the main ways of reconciling the two goals, the economic and environmental goals. Because you can produce and have environmental benefits at the same time. Of course, usually the systems won't be quite as complex as a natural forest, and they won't be so simple as a monocrop oil palm or soybean system. They'll be somewhere in between. But then you can have both. You can have livelihoods, improve the livelihoods of farmers, and give them a sort of income, and still have trees similar to a forest, though not exactly a native forest. It'll be very, very similar, and especially in terms of environmental functions, especially in terms of things like water. Agroforestry, combining shrubs and trees in agricultural and forestry technologies, increases water use efficiency, retains water for crops, and maintains water quality. The farmers from the Sítio Sementes near Brasília explore the possibilities of these new techniques, applying the methods of Ernst Goetsch, one of the pioneers in this field. Planting water is the key word. Entender como o organismo florestal funciona, economia de água, principalmente, né? Trabalhando com cobertura de solo, trabalhando com sucessão natural, estratificação. Então, assim, você vai estar otimizando o recurso hídrico. Aqui em Brasília, a gente está com um problema grave de água, né? Esse ano mesmo, a gente chegou a ter na cidade até 2 dias de racionamento. Quer dizer, 2 dias sem água, né? Os produtores rurais aqui em Brasília estão impedidos de fazer captação de água depois das 9 da manhã e até as 16 horas. Então, quer dizer, não tem água, né? Mas esse sistema, e é uma frase que o Ernst sempre fala, que água se planta. Olha que maravilha, olha aqui, ó. A minhoquinha aqui morando dentro do eucalipto. Our center is a center that works with natural disasters. We have to see what's going on with the climatic situation. In Brazil, the natural disasters are related to water, particularly intense rainfall, which consequences like landslides, flash floods, or drought situations. So far, at this exact moment, we don't have a flying river, a Rio Boador. Why? Because to have a Rio Boador, you may have this rainy season, the rainy part in here. We don't have this strong moisture. We don't have a situation in terms of Rio Boador. But when we have the strong winds from the Rio Boadores, this moisture, this rainfall moves over there, over here. And the volume of that is almost similar to the volume of the Amazon River. We're still discovering. And the problem we have now is that there is no more time. The scientific enterprise will take many years till this is fully demonstrated, etc. And it will be too late because the Amazon will be gone. What we have now is that we have a very good theoretical reason to believe that the Amazon has an incredible importance in terms of cooling the planet vertically through the evaporation and condensation, and latitudinally because it affects the circulation on the oceans. And not only the Atlantic, there is a powerful effect on the Pacific as well. And in so doing, it keeps Earth cool.